Uma situação lamentável vivida em todo o Brasil, mas principalmente também aqui no estado do Rio Grande do Norte, quando observamos a violência que vem aumentando em todo o estado. Aqui em Caicó não é diferente. Não basta só o cidadão de bem vítima da ação dos bandidos. Aqui em Caicó, o policial militar tem sido alvo também da bandidagem. Somente nas últimas horas, dois casos em Caicó. A casa de um PM que foi alvejada com vários disparos de arma de fogo em frente da sua residência, na parede principal frontal da residência. E ainda um outro caso, um outro policial militar, morador da Zona Norte, bairro Recreio, que foi vítima da ação dos bandidos, feito refém no interior da sua residência. A família rendida, os bandidos queriam a arma a todo momento, mais de uma hora não encontraram arma. O policial militar diz por várias vezes que não levava a arma do trabalho para casa, deixava no quartel. E eles forçando atrás dessa arma. E acabaram levando outros objetos. E por pouco não levaram a sua vida. Vamos conversar aqui com o comandante da Polícia Militar aqui em Caicó, Coronel Valmiri Costa, Major Valmiri Costa, que ele vai dar detalhes à nossa reportagem e fazer uma avaliação dessa situação vivida aqui em Caicó. Comandante, um fato lamentável, o senhor como comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar com sede em Caicó, como é que o senhor avalia essa situação? Olha, nós avaliamos com preocupação, quando acontece um fato dessa natureza, a gente entende que é uma afronta contra o Estado, né? Mas o que nós temos que fazer, nessa hora é um momento de muita união, de os próprios policiais se unirem, todos, e a gente passar a partir de agora qualquer informação ser interessante para que possamos identificar quem praticou esse crime, né, e prendê-los, porque só assim nós vamos debelar qualquer movimento que tenha contra, de quem queira praticar crimes contra policiais militares. E a polícia ela já está se mobilizando nesse sentido, a Polícia Militar, na tentativa de identificar quem praticou esses crimes. Há uma preocupação do comando, tanto que crimes sejam cometidos contra policiais, como também contra a população. O crime, de um modo geral, ele é prejudicial a qualquer pessoa aqui na cidade de Caicó e na região de Seridó. Você acha que isso é uma afronta à polícia? Porque, na realidade, eles sabem que o cara é um policial militar, que eles vão pegar, tentar buscar a arma do PM em casa. Quer dizer, é uma afronta realmente muito grande. Nunca deixa de ser uma afronta, né? Quando o policial ele é atacado de alguma maneira, é uma afronta, porque ali é o Estado que está sendo atacado. O policial, ele representa o Estado. Então, diante disso, é necessário que o policial ele tome alguns cuidados também, não é só a polícia de um modo geral, mas tome aqueles cuidados necessários para a sua segurança e que também possa imediatamente informar a polícia militar quando se vir atacado, para que a polícia possa tomar as providências e no apoio desse policial na tentativa de ajudá-lo e, sendo o caso também, prender esses indivíduos que praticam crimes. É realidade hoje, comandante, existir, é fato isso? Existir armas da segurança pública na mão de bandidos? Pode, há a possibilidade, e há pouco tempo aqui nós tivemos um policial que teve a sua casa, levaram duas armas, uma particular e uma da Polícia Militar, e essa arma já foi apreendida lá na cidade de Parnamirim, e era a arma aqui da Polícia Militar da cidade de Caicó. Quando isso acontece, o que, que o senhor orienta a esse policial? O senhor chegou a conversar, por exemplo, com esse policial que foi feito refém na madrugada de hoje em Caicó? Ainda não, mas nós vamos tomar providência. O tenente oficial de dia logo, imediatamente, foi lá ao local. Mas existem reuniões mensais aqui, onde nós já orientamos os policiais militares como agir em determinadas situações, né? E caso esse policial viaje, ele não deixe a arma em sua residência, traga aqui para o quartel e logo em seguida, quando ele retornar, ele vai pegar essa arma. Caso ele não vá viajar com a arma, às vezes é uma viagem longa e distante, ele não quer levar a arma, nunca deixa a arma em sua residência, evitando assim que essa arma seja subtraída.
No caso desse outro PM que teve a casa alvejada, foi o mesmo que recentemente teve o carro incendiado também? Eu não tenho conhecimento dessa questão de uma casa alvejada. O que eu tenho conhecimento é que existia na frente da residência dele um veículo, e esse veículo ele foi incendiado. Essa é a informação que eu tenho. Até o presente momento não chegou informação de terem alvejado a casa desse policial. Muito obrigado, comandante, pela entrevista. Só temos a agradecer e estamos lutando, trabalhando. As dificuldades são muitas. Entretanto, a Polícia Militar ela não pode se abater diante dessa onda de violência que atinge o Estado e o Brasil de maneira geral. Nós temos somente que continuar trabalhando e garantir a segurança da população. Muito bem, muito obrigado, comandante Valmeri Costa, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar. E a polícia vai dar a resposta, com certeza, a essas ações de bandidos contra a PM em nossa cidade. Com imagens de Jaime Dantas e Caicó, Cardoso Silva para o RN Urgente.